Agora tá rolando. Corumbaense e União ABC. O União ABC já chegou com tudo. Aí vai chegando o Carijó. Vem cruzamento pra área. Sobrou, sobrou, sobrou. É gol do Galo, gol do Galo, gol do Galo! Afasta a zaga do Carijó, sobrou no bate-rebate. A bola por cima, que golaço, rapaz! Gol! Olha a minha animação, gol! Tem que ser narração imparcial, né? Gol do União ABC. Mas foi um golaço. Confira comigo aí no replay. Olha aí no replay que golaço do União ABC. Gol muito bonito. Não se intimida. E lá vai o Carijó. E vai. E ah, chega aí, nosso comentarista de hoje. Espalma o goleiro. E você vai mantendo contato com a gente. E a bola na frente. Quase pegou. Agora de novo. União partindo para cima. Não brinca aí não, não brinca aí não. Bateu pela linha de fundo. Olha a íris da câmera, olha a íris da câmera aí, seu Vila. O Corumbaense vai tentando, vai chegando. Bateu! Soltou, bateu! Gol! Que é isso? E agora vai a União já. Perigosa, perigosa essa bola. Tira daí. Da rede pelo lado de fora. A cobrança e o encerramento. Olha a bola na área, cabeceio! Passa, foi o tomou a bola. Lá vai o Galo, lá vai o Galo. Bola na grande área, olha o toque, a chance, é pênalti. Penalidade máxima, o juiz não deu. Sai o segundo gol do Carijó agora. Já pensou? Vai comigo, vem, comemora comigo a bola. E bola na esquerda, olha o levantamento, é a chance, é a chance. Meu Deus do céu, mas de baixo! Os acessos a patrocínio para a primeira já são difíceis. É a chance. Olha lá, gol do cara. Opa! Olha o levantamento. Não foi dessa vez que saiu o segundo. Mas o Corumbaense permanece. Opa, bateu na mão, é pênalti! Penalidade máxima! Penalidade máxima! Lá vai bater, vai bater, vai bater, vai bater! Gol! Gol do Galo, gol do Galo, gol do Galo! Gol! Do Corumbaense! Marquinhos! Marquinhos, mais uma vez, de pênalti. E põe o Carijó na frente de novo. Eu falei, eu acredito, eu acredito. Olha lá, o goleirão foi na bola, mas não deu para ele. Vamos mudar o placar. Porque agora o Corumbaense tem dois. O Carijó tá na frente. Marquinhos, Marquinhos. A bola chegou, hein? A bola chegou. Pode pintar o terceiro. Bateu! E tem aí cartão vermelho, hein? É vermelho, hein? Dá um zoom no cartão, é isso? Eu não vi. Foi vermelho, Vila? Ah.
E o União ABC vai tentando chegar, pode ser o último lance. Não deixa gostar. Na trave! No travessão! Quase, quase, quase sai o empate do União ABC, rapaz. Corta aí pra você ver. Olha aí. Uma pancada!